me? Why? I think you're beautiful, but I don't want to. Why? Faça um número. Não, espera. Faça um número. Why? Me espera. Caralho! Por favor. Please. Aceita. Aceita. Yeah. Just a little. What do you mean a little? One celingo. What? One celingo. What's celingo? Yeah. Bora, bora. Celingo. One, two. Caralho. Vai. Caralho.